você tem um assunto recorrente que eu sou várias vezes questionado aqui há algum tempo já a gente trabalhando com esses carros inclusive é por que que Ferraris estão pegando fogo com frequência muitas Ferraris pegando fogo aí assunto complicado na verdade eu lembro até antes da época da internet antes dos smartphones que estão Filmando tudo aí naquela época que você recebia os vídeos por e-mail ainda, eu já lembro de vários vídeos de Ferraris em chamas, vídeos lamentáveis. Bom, eu resolvi gravar esse vídeo para tentar abordar esse assunto de uma maneira prática. Vamos mostrar nesse vídeo três casos específicos de três décadas diferentes de Ferraris ali com princípios né, de ou focos de possíveis uh, incêndios. E vamos também falar um pouquinho da prática, né, do que a gente já viu durante todos esses anos trabalhando aí com a marca. No fim, o objetivo é tentar responder essa pergunta: será que as Ferraris realmente têm uma tendência, um pezinho a ter esse tipo de problema lamentável? Vamos tentar responder isso nesse vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, considere agora se inscrever no canal, ativar as notificações, já deixa a curtida. Conteúdo que estamos gravando para vocês mais curtidas que ficam mais conteúdos técnicos, exclusivos e práticos como esse. Vem com a gente Agora nos anos 90 e nós temos um exemplar maravilhoso, uma F, 355. Originalmente esse carro já passou por vários recalls, certo? Então vários problemas de concepção de projeto, de fabricação de peças que foram melhorados durante os anos passados, o mais comum que todo mundo conhece é ali no bloco de distribuição de combustível. Originalmente esse carro, ele tinha um bloco de uma interferência entre o sistema de arrefecimento e o sistema de distribuição de combustível. A abraçadeira da mangueira, dependendo do local que você instalava a, a abraçadeira, ela podia ficar encostando na parte do sistema de combustível. Isso causaria uma interferência que no final ia romper o, a linha de combustível e ia vazar combustível lá para dentro do motor e nós teríamos um princípio de incêndio. Mas esse carro também passou por outros recalls que não são tão famosos assim, mas se você fizer uma pesquisa hoje, dá para pegar em relação. Ao sistema de, de armazenamento de combustível, né? o tanque de combustível também teve alguns problemas. E, mas aqui a, o que a gente vai analisar é um, de uma maneira muito mais prática. A gente vai analisar aquela questão do tempo agora, não dos recalls que provavelmente esse carro já deve ter passado por quase todos, ou enfim. O que interessa é o caso prático, o estado desse carro, um carro dos anos 90, nesse momento. Vamos dar uma olhada mais de perto aqui. No sistema de combustível e em outros componentes também, onde pode dar problema. Então aqui eu tenho o bloco que era para ter sido substituído lá naquele serviço de recall. A gente tem linhas de alimentação e linhas de retorno aqui, e a função desse bloco é dividir a, a entrega de combustível entre as duas bancadas, né? entre os dois quatro cilindros. Tem quatro cilindros para cá, tem mais outros quatro cilindros para cá que devem receber combustível e também a linha de retorno. Se eu seguir esta mangueira aqui, a gente vai cair nela por aqui e ali eu tenho a entrada na flauta. E dá uma olhada, uh, talvez com olho nu você não perceba nada de problema nessa mangueira, mas se você olhar embaixo dela, toda essa região aqui na tampa de válvulas está manchada, né? E aqui não é uma área que a gente tenha Uh, juntas né? as juntas elas estão mais nas extremidades aqui. E se eu passar o dedo bem baixo aí nessa conexão da mangueira dá para perceber que existe um combustível já solidificado, né? uh, Essa graxa que você tá vendo é basicamente combustível que está vazando dessa conexão e ela tá pingando na tampa de válvulas e ela pode escorrer para o escapamento aonde a gente tem a parte do calor. Então nós temos oxigênio, nós temos combustível pingando por cima do motor e lá no escapamento nós temos a temperatura. O resto você já sabe o que, que acontece. E aqui do outro lado também a mesma coisa, aquela outra mangueira que alimenta os outros quatro, quatro cilindros desse lado, a gente tem a conexão. Lá embaixo eu tenho a mesma gosma de gasolina acumulada na conexão e dá uma olhada aqui na tampa de válvula. Chegou até a perder a a tinta, né? Mas eu tenho aqui aquele combustível também acumulado que está escorrendo para cá. Lá embaixo nós temos o escapamento. Então nós temos esse problema dos dois lados do carro. Mas aqui desse lado a gente também tem outras áreas que são propensas aí a terem problemas. Esse daqui é o reservatório de óleo do carro e veja como ele fica bem acima do escapamento. E aqui diferente do sistema de combustível, onde a gente tem aquelas mangueiras com aquela proteção metálica externa, aqui nós temos as mangueiras do sistema de lubrificação que elas são de borracha. Então aqui com o tempo resseca e pode dar vazamento. Por último, aqui no respiro do motor nós temos essa mangueira. Percebe como há um vazamento de óleo por aqui? Nós temos aqui vapor de óleo muito mais inflamável do que óleo, sim, no estado líquido, mas ele está condensando aqui, e começa a vazar também. Esse é um princípio de vazamento que pode ficar muito pior. E de novo, ele vai escorrer pela tampa de válvula e pingar em cima do escapamento. Então, um olhar rápido a gente já percebe dois pontos críticos, mas esse carro ele também pode ter alguns pontos escondidos, alguns problemas escondidos aí, em relação a esse ressecamento de mangueiras, juntas e conexões e tubos plásticos e borracha, que podem causar vazamentos e podem fatidicamente dar em problema também. Vamos para o próximo estudo de caso. Bom, vou para mais um estudo de caso, dessa vez no meio dos anos 2000, já se passaram algumas, pelo menos uma década aqui desde aquele último que a gente mostrou da F355, mas aqui a gente também continua tendo problemas muito parecidos, então vamos dar uma olhada nesta área lateral aqui, próxima do motor, para ver o que está que acontecendo, porque as coisas estão derretendo ali, bom, F430 mais uma Ferrari V8 com motor central, ele está Aqui nós estamos na roda traseira do carro, na caixa de roda traseira do carro. E saindo aqui pela parte de baixo do cabeçote, nós temos o coletor de exaustão. E na F430, os coletores de exaustão sempre foram fontes de problema. Com o tempo, eles acabavam quebrando. E aí, ah, essa daqui é a parte mais quente e com mais pressão no motor. Então, nós temos a maior temperatura. E muita pressão jogando tudo isso, esses gases quentes, para fora. E tudo que está ao redor, quando isso quebra, acaba sofrendo com a temperatura até o momento que as coisas começam até a derreter. Bom, nesse caso aqui, a gente percebe que muitas coisas que estavam ao redor aqui, como por exemplo, os sensores que são acoplados ao coletor, a sonda lambda e a sonda térmica, que pega exatamente a temperatura dessa região, ela simplesmente derreteram. E se a gente pegar até o chicote da sonda térmica, nós tivemos uma fusão entre os dois fios, o fio azul com o fio roxo virou um fio único aqui. Então nós temos a temperatura do motor, nós temos o oxigênio que é ao redor, bem oxigenado e nós temos também a temperatura do circuito elétrico que agora entrou em curto falta o combustível o combustível tá aqui perto também pode ser os próprios materiais de uh, isolamento aqui do chicote e pode ser o própria linha de combustível que a gente consegue olhar ali dentro então essa coisa dourada meio marrom é o coletor de exaustão ele sai aqui do Cabeçote que é essa peça aqui, e aqui tem muita temperatura. Esse coletor ele fica incandescente quando você dirige o carro com intensidade, né? O que aconteceu é que ele quebrou aqui o isolamento. Na verdade, a gente está vendo uma espécie de escudo térmico que fica ao redor. Lá dentro nós temos diversos tubos. Nós já mostramos um coletor uh, aprimorado aqui num outro vídeo da, de uma Ferrari 430 aqui que não tem esse problema. Mas aqui o que aconteceu é que quebrou o coletor nessa área que já está reparada e soldada. A gente percebe aqui também que houve algumas soldas aqui nesse acabamento externo que tem no coletor. Isso aqui já foi reparado. O certo seria trocar o coletor inteiro. E isso acontece basicamente em todas as 430. A quebra do coletor com o tempo. Mas veja, nós temos aqui um sensor, a sonda lambda, que foi uma das sondas que derreteram. Nós temos desse lado aqui, ó. Nós temos o tanque de combustível O tanque de combustível está basicamente do lado Separado apenas por essa chapa de alumínio aqui E lá nós temos os componentes de bobina E essa, esse quadrado cinza que nós temos aqui É a flauta de combustível Então aqui nós temos combustível Tudo muito próximo da fonte de, de maior calor E pressão e temperatura desse motor Que é o coletor de exaustão Então esse carro aqui, ele passou pelo teste de fogo, mas poderia não ter passado nessa prova. Vamos agora para 2010, uma Ferrari mais nova, e veja que os problemas ainda continuam. 458, uma maravilhosa a última aspirada, e esse carro também passou por um recall relacionado a problemas de incêndio, né? E ele estava bem aqui, os primeiros carros que saíam de fábrica, essa capa que é basicamente o para-barro traseiro tinha um acabamento, né? uh, térmico e acústico. E o problema é que esses acabamentos, quando saíram de fábrica, eles eram colados. E a cola, ela esquentava e depois ficava inflamável. Isso foi um recall mundial. Aconteceu todas as primeiras gerações, os primeiros anos da 458, né? Veja que o parabarro ele fica aqui em contato direto com o próprio escapamento, né? então fica muito próximo de uma fonte de calor e por isso uh, até na 458 nos modelos mais recentes eles enfrentaram problemas aqui. Problema identificado, solução dada, problema resolvido. Bom, então recapitulando, nós mostramos na prática três casos diferentes que passaram pela gente aqui nos últimos dois meses. De três naturezas diferentes, uns de recall, outras de manutenção. Vamos recapitular. Primeiro, aquela F355 da década de 90. E lá, um carro que passou por um recall na área do distribuidor de combustível. Aquele carro já tinha peça com o upgrade, mas o carro vazava por um outro lugar, também próximo ali, mas não no distribuidor, mas sim na flauta, que nunca foi objeto de recall. Depois a gente falou de uma F430 da década de 2000, né? nos anos 2000 ali, um carro que tem problemas de coletor, os coletores com o tempo trincam, começa a sair chamas e chamusca tudo que tem ali do lado. Ali não houve recall, esse problema ele aconteceu um pouco depois com o tempo. A Ferrari chegou a lançar uma segunda versão desse coletor original, mas mesmo essa segunda versão também dá o mesmo problema. Para resolver esse caso, a gente precisa trocar os coletores, coisa que a gente já mostrou aqui no canal, inclusive, de uma vídeo de uma F430. Clica aqui dá uma olhada para ver esse vídeo. Os coletores são maravilhosos. E lá resolve definitivamente também. Depois um carro mais recente, de uns 10 anos de idade, mais ou menos, uma 458, cujas primeiras unidades que saíram da fábrica tiveram um problema no acabamento. Que térmico, né, no isolamento térmico aqui da caixa de roda, que fica muito próximo ao escapamento. Ali a fábrica fez um recall mesmo das unidades, algumas uh, tiveram o um infortúnio de pegar fogo e perderam o carro, deu perda total. Né? Uh, exemplos completamente diferentes né? e a ideia era ilustrar na prática, para vocês verem aí na prática uh, o que realmente acontece, acho que deu para entender. Bom, então o que a gente precisa fazer agora é se debruçar ao assunto e tomar algumas conclusões. Vamos falar então disso tudo que a gente viu e mais do que a gente já vê aqui há algum tempo na oficina. Bom, vamos para algumas conclusões então. A primeira, não dá para generalizar, certo? Para cada caso a gente tem que fazer uma análise específica. E o exemplo da F-35 é muito bom. Não é porque é uma F-35 que pegou fogo devido ao problema lá do distribuidor de combustível. O exemplo que a gente mostrou aqui era um problema já próximo da flauta, longe do problema original do carro. Então não dá para generalizar. Cada cabeça uma sentença e assim a gente resolve os problemas e corrige para eles não acontecerem. Número 2: mesmo que depois de lançado, um carro está sempre em constante evolução. O projetista quando ele está desenhando e projetando o carro, ele não tem como, uh, ele não tem uma bola de cristal para calcular, para prever todas as variáveis que vão influenciar, que vão se incidir na vida e na utilização desse carro. E lembrando que o ciclo de vida de uma Ferrari é por volta ali de uns sete anos. Depois a gente tem um novo modelo com novas construções, novos projetos, novas tecnologias, e a garantia nem dura tudo isso, nem dura os sete anos. E com o tempo o carro ele vai se modificando, ele vai se mudando, né? Como se fosse um organismo mesmo. E aí, por exemplo, no exemplo da F 430 a gente vê a Ferrari lançando um outro coletor e essa mesma versão nova também é, não é a garantia que vai resolver o problema. Especificamente a esse problema que eu já falei. A gente resolve de maneira definitiva. É uma questão de materiais e construção ali. A terceira e última conclusão que a gente pode tomar desses casos é que o tempo é um fator de risco para qualquer carro. Né? A gente já trabalha com Ferraris aqui de várias décadas e o que a gente percebe é: primeiro, o carro em si é um grande ativo, ele concentra muito valor e mantém muito valor durante o tempo, mas ao mesmo tempo, o tempo cria um Passivos literalmente corroem a estrutura desse carro e transformam esse ativo num ativo de risco. E trabalhar com esses dois fatores é a grande dificuldade hoje no mercado. Bom, no nosso entendimento, qualquer Ferrari que tem algumas décadas de vida no seu currículo deveria já ter passado por algum tipo de manutenção mais avançada ou até restauração, dependendo do estado do carro que envolve muitas vezes a necessidade de ter que baixar o motor para fazer uma inspeção de todos os componentes que estão ao redor uh, e dos acessórios ao motor, todas as juntas, conexões, componentes de borracha que com o tempo perdem a sua função e a sua eficiência e aí começam-se os problemas. Mas na verdade o que a gente vê na prática é que muito um percentual muito pequeno desses proprietários fazem o investimento necessário para que isso aconteça, né? tendo em vista uh, a necessidade né, do investimento de horas e serviço que a gente tem que ter nesses casos, tendo em vista o custo de reparação das peças e tendo em vista também a própria oferta de mão de obra especializada para fazer esse tipo de reparo aqui no mercado. No final, a gestão desse ativo cabe tanto aos conselhos da oficina como das próprias decisões do proprietário e é o que a gente vê na maioria das vezes também é que o pessoal está mais preocupado só com troca de óleo e carimbar manual. Bom, e vamos para outras perguntas também que surgem. Afinal, a Ferrari tende a não pegar mais fogo do que os outros casos? Bom, depende da forma que você vai analisar o assunto. Primeiro, a gente precisa falar do, do fato de que a maioria dos carros que a gente mostrou, pelo menos aqui nesse vídeo, são casos de carros com o motor central. No seu carro, normalmente você tem o um motor na frente, você senta no meio e o tanque de combustível, por exemplo, está lá embaixo do porta-malas. Nesses carros de motor central não é desse jeito. Está tudo meio que uma coisa em cima da outra. Então o motor, o tanque de combustível e o escapamento, todos passam pelo mesmo habitáculo. E aí isso deixa as coisas um pouco mais complexas, um pouco mais aglomeradas e um pouco mais perto de tudo. Então, ali a gente tem no final né a temperatura e o combustível todos muito presentes, muito próximos. Mas na verdade, se você pensar, isso não é uma exclusividade da Ferrari, não é só a Ferrari que tem carros com motores centrais, e sim carros com propostas esportivas. No final, um carro com motor central está mais propenso a incêndios do que um carro numa configuração de motor de dianteira. Depois. Falando de Ferrari, a gente geralmente está falando de carros esportivos. E falando de carros esportivos, geralmente nós estamos falando de carros que são tocados com bastante agressividade. Mais agressividade significa mais temperatura, e temperatura é um dos componentes da tríade da combustão. É lógico que a Ferrari, quando ela é projetada, os sistemas são projetados para trabalhar com essa carga extra de temperatura em todos os sistemas. Mas nem a Ferrari consegue dar conta de alguns cupins que circulam aí pelas ruas e pistas. No final, isso também não é uma exclusividade da Ferrari, acontece em outras marcas também. Depois, Ferrari é um carro complexo de manutenção cara, e o que a gente vê muitas vezes é proprietário adquirindo bem utilizando. O carro, conforme ele vai desenvolvendo os seus primeiros sintomas, os seus problemas, até o momento que é impossível de rodar com esse carro, né? sem causar danos maiores. E aí o que acontece nessas horas é que geralmente o bem ainda mantém o seu valor, mas o carro é passado para frente junto desses problemas. E aí a bola de neve vai passando para o próximo dono. Ainda que o carro pode custar muitas vezes milhões. Uma manutenção dessas necessária pode passar e ultrapassar o valor de 100 mil reais, o que continua sendo um valor alto, independente do quão abonado você é. Mas isso é exclusividade da Ferrari? Também não. Bom, e depois também vem aquela outra pergunta sempre recorrente. Como assim? Eu compro um carro que custa milhões, 4 milhões, e ele dá problema? Isso é um argumento muito recorrente. E o argumento está pautado no preço do bem versus a quantidade de problemas que ele dá. Quanto maior o preço do bem, menos problema ele deve dar. Mas isso, na verdade, é um argumento falho, tendo em vista o que a gente vê na prática. Por exemplo, um Boeing custa centenas de milhões, muito mais que uma Ferrari, e o motor do Boeing também explode por causa de problemas de uma conexão hidráulica, por exemplo. Então, o custo do bem não está relacionado com o fato de ele dar mais ou menos problemas. Outro exemplo que a gente pode dar é o próprio foguete da NASA, que custa centenas de bilhões e dá, acaba, infelizmente, explodindo lá os sólidos boosters, né? os, os motores de combustível sólido, por causa de um o-ring, de uma vedação. Então, não existe relação entre o valor do bem e a quantidade de problemas. Que ele vai dar. Até Ferraris, Boings e foguetes da NASA dão problemas. Por último, a pergunta também recorrente que a gente recebe quando a gente está falando desses assuntos e desses carros é: poxa, a Ferrari pega fogo, então ela é um carro ruim? Claro que não. Na verdade, o conceito de um carro bom ou ruim, eu pelo menos entendo que está sempre relacionado ao seu propósito. E propósitos também podem ser de diversas naturezas, né? Propósitos de um carro ser confiável de um carro de ter baixo custo de manutenção e utilização, de um carro ser esportivo, de despertar sentimentos, um carro ter um propósito de ter um ronco bom, um carro de boa estética, um carro de exclusividade, um carro que lhe proporciona segurança, um carro com propósitos de tecnologia embarcada de última geração e de propósitos até ecológicos. Os propósitos são variados, o dinheiro é seu, o carro é seu e, desde que ele sirva para o seu propósito, o carro é bom. Tem gente que compra carro até para deixar na sala e sequer usa. No final, o que diz respeito aos propósitos mais recorrentes entre os proprietários de uma Ferrari estão sempre relacionados à esportividade, estética e exclusividade. E talvez nenhum outro carro consegue trabalhar tão bem esses três conceitos como uma Ferrari hoje no mercado. No final, a Ferrari pode ser um carro maravilhoso se você souber aproveitar os seus propósitos da maneira correta. Bom, espero que nesse vídeo a gente tenha conseguido discorrer sobre uh, o assunto né, e tentado elucidar os mitos que a gente frequentemente uh, escuta aqui durante a manutenção desses carros. O assunto, na verdade, ele é bem complexo e sério. E acho que deu para perceber que não dá para generalizar as coisas. Também deu para perceber que os problemas que a gente apresentou aqui relacionados às Ferraris não são exclusivas dela, nós temos os mesmos problemas em carros de outras marcas. E é esse tipo de conteúdo que você acompanha aqui no canal, porque a Vanguard é uma oficina especializada em manutenção e preparação desses carros. Então, considere agora se inscrever no canal e ativar as notificações se você... Acompanhe e gosta desse tipo de conteúdo, temos diversos conteúdos parecidos aqui no canal. Também não esquece de usar o cupom da Vanguard, o cupom Nada Mal, na compra de pneus do seu carro, lá em pneustore.com.br. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e essa daqui é a Avangard.